Fala galera, beleza? Que é o Shape na Régua, para quem não conhece, o natural mais bolado do Brasil, melhor do mundo. E hoje vou estar falando aqui, tô acompanhando o Muscle Contest Fit Pira e vou estar fazendo alguns comentários aqui, em especial da 212, né, que foi com certeza a categoria aí mais esperada, né, pelo fato do Eduardo Correia. Tá competindo, né? A primeira vez aí que ele compete aqui no Brasil, se eu não me engano. Então é uma categoria aí que tava sendo muito esperada. Eu, particularmente, por ser um fã aí do fisiculturismo, acompanhar todo o trabalho, né, que é desenvolvido aí com os atletas do fisiculturismo no meio do YouTube. Vou estar comentando aqui pela primeira vez um pouquinho do que eu achei aí. Achei sensacional realmente o nível dos atletas, assim, tá incrível, né? Por eles saberem que o Eduardo Correia, principal, a referência dele é o condicionamento, né? Então todos os atletas com certeza foram também no limite para estar buscando o extremo do condicionamento, porque com certeza a categoria ia ser puxada por esse fato, né? Ia ser puxada pela condição. Então quem não chegar na condição, meu amigo, não vai estar ali para bater de frente com os outros atletas que estão muito bem condicionados, né? Então, não faltou condição nos atletas, realmente campeonato nível muito alto assim, né? Isso é muito bom pro Brasil, com certeza. E galera, o Eduardo Correia ali, eu sou manezinho da ilha, sou de Florianópolis. O Eduardo Correia também é manezinho da ilha, é de Florianópolis. É um brasileiro, então com certeza aí minha torcida é para ele. E eu me lembro que em 2019, no Sardinha Classic, eu encontrei ele com o Léo Araújo. O Léo Araújo foi falar com o Eduardo Correia, eu tava junto com o Léo Araújo e eu me lembro que o Eduardo Correia, ele falou, o Léo Araújo perguntou, né, como é que estavam os planos dele para retornar aos palcos e tal. E eu me lembro que ele falou que a galera era muito imediatista, né? Mas que ele tava trabalhando duro para isso e com certeza ele ia retornar no auge dele. E dito e feito, né, galera? O físico apresentado ali por ele, seco no talo, os músculos tudo pulando para fora, cheio, full e seco no talo. Com certeza o melhor condicionamento ali da categoria e essa vaga é dele, não tem nem o que. A vaga é dele, os outros atletas realmente estão muito bem também. Todos os atletas muito bom, Vitor Porto, Douglas, todos os atletas sensacionais, mas ali ele veio pra pegar a vaga pro Olímpia e pode ter certeza que ele vai incomodar no Olímpia, galera. Vai chegar fazendo barulho, vai vir para brigar forte ali no top 5 de certeza no Olímpia. Então, a expectativa aí fica muito grande pro Brasil no Mister Olímpia, com certeza vai. Eu acho que vai ser o Mister Olímpia aí mais aguardado, né, com mais brasileiros lá. E o Brasil chegou, galera. Brasil Storm aí da Maromba tá na área, segura. Então, tamo junto, galera. Quero agradecer aí também o canal. Esse ano ganhou mais de 2.500 inscritos. Agradecer muito os novos inscritos aí que se inscreveram, que estão acompanhando os vídeos. Quem pudesse se inscrever, deixar o like, eu também agradeço demais. E vou estar me esforçando aí para estar trazendo mais vídeos para vocês. Se vocês gostaram, comentem aí embaixo. Deixa a opinião do que eu posso estar trazendo. Lembrando que eu também busco a minha evolução. Já competi uma vez natural, sou natural e busco também o meu máximo do meu físico aí dentro das minhas possibilidades. E quem sabe aí no próximo vídeo eu revelo o meu físico aí natural para vocês, galera. Valeu, tamo junto.